Dia, pessoal, estou super acabada, mas bora lá. Pessoal, bom dia. Acordei agora há pouquinho, estava mexendo no notebook. E ontem eu nem falei muito, porque eu estava com vergonha. Mas eu estava vindo para Pernambuco, aliás, eu já estou aqui. E agora vou tomar o café da manhã. Depois eu mostro mais alguma coisa que eu vou fazer de legal para vocês. Bom, pessoal, eu estava dormindo, eu acordei agora, estava comendo com uma família aqui, eu vou mostrar para vocês. Dia, pessoal, ontem eu nem terminei de gravar, mas depois só fui assistir um seriado. Aqui eu dali é pra tampar a luz da janela, porque de manhã é muito claro. E agora eu vou me arrumar, porque eu vou na Feira da Solanca com minha mãe e minha irmã. E eu vou deixar de um jeito aqui, porque eu vou passar um rímel e tal. E eu vou deixar aqui pra mostrar pra vocês. Deixa eu só arrumar uma posição e eu já volto. There's a will, there's a way, kinda beautiful. And every night has its day so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle that can't be defeated.
the vulnerable. In every loss, all the bones of a miracle. For every dream I dream, we're unstoppable. With something to believe in. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Bang the stars, it's Friday, burning like a fire, gone a while on a Saturday. Guess I won't be coming to church on a Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around. Oh, we are one of a kind, irreplaceable. How did I get so blind and so cynical? If there's love in this life, we're unstoppable. No, we can't be defeated. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Bang the stars, it's Friday, burning like a fire, gone a while on a Saturday. Guess I won't be coming to church on a Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around. Hey, I'll be waiting for love. Pessoal, por hoje eu não fiz nada. Eu só fiquei na minha tia, fui no mercado. Agora eu vou tomar um banho e assistir, talvez, e depois dormir. Minha prima também vai dormir aqui. Tá uma bagunça, mas o colchão tá ali. Então é isso. Boa noite e até amanhã. Bom dia! Minha prima e minha tia chegar. Mari está aqui na frente. Eu estava me arrumando, mas eu nem mostrei muito. Meu cabelo tá assim também porque eu tô sem chapinha. Tô com chapinha, mas eu tô com um espelhinho pequeno, então tá difícil de me arrumar. Então é isso, depois eu gravo mais lá dentro. Onde está? Acho que elas estão com vergonha. Então é isso, agora nós vamos embora. Pessoal, ontem eu não fiz nada de bom, só fiquei na minha tia. E agora está uma garoinha e daqui a pouco eu vou lá no parque que tem aqui perto, tirar umas fotos da minha tia. E eu acho que é isso que a gente vai fazer hoje. Se eu fizer mais alguma coisa interessante, eu venho aqui mostrar pra vocês.
Eu tô meio arrumada, não sei pra quê, mas eu tô, vou tirar as fotos. É isso. Hoje já é domingo, então eu vou terminar essa semana de vlog hoje. E se tiver mais alguma coisinha que quase não tá tendo nada, eu gravo aqui pra vocês.